Desde o momento em que segurei sua mãozinha pela primeira vez, soube que minha vida mudaria para sempre. E queremos te lembrar que estamos sempre do seu lado em todos esses momentos para te ajudar nas dificuldades e para nos orgulhar nas suas vitórias. Beijos, papai, mamãe e Bruno. Quero que saiba que eu estarei de mão dadas com você para todos os desafios que estão por vir. A troca do lápis para a caneta mostra que você está crescendo e deve estar responsável e comprometido com as atividades da escola. A cada ano você terá novos desafios e nós acreditamos que você vai escrever uma história de sucesso. Você é luz, você é escolhido, você é capaz. Temos muito orgulho de você. Acreditamos em você, papai e mamãe. Caixa surpresa. Nessa caixa procuramos colocar algumas fotos e objetos que marcaram uma parte da trajetória da nossa pequena Sofia. Sofia, desde de que nasceu, veio trazendo muitas felicidades e amor para nossa família. Colocamos a roupinha vermelha, que foi a que ela saiu da maternidade. A manta amarela, que junto com ela tem uma linda história de amor.